sabe quem chegou aqui, ó? Polícia de trânsito, tudo agora. Todos, mais de 1000 motociclistas, galera. Vai se fuder. Ô, o trânsito aqui, ó. O trânsito aqui parou. Parou tudo. Sofre o trânsito. Como é que vai vir a Força Federal se o trânsito parou? 470 agora. Tá dando demônio. Tem mais de 5 mil motos aqui, ó, pessoal. Notícia fresca. Olha aí, ó. Tudo liderado pela Polícia de Trânsito. Pessoal, aí, ó. Coisa de doido, acabaram de chegar agora. Parou, parou. É cara que não para mais. Meu Deus do céu. Pelo trânsito, pode isso, coisa boa. Será que nós não vamos derrubar o Temer ou não vão? Da resposta do presidente, vai tomar banho, coisa louca, cara. Eu tô aqui, ó, tô na 470 aí. A polícia fechou. Próprio trânsito.